Olá, Zé. Mais uma vez. Bom, vou começar por dar os parabéns às primeiras bailarinas. E à Patrícia Henrique, coreografias. Tentaram reproduzir aqui, de alguma maneira, um pouco do videoclipe do original. Mas, Zé, não foi mesmo. Tu não estavas confortável. Não estava, não. Conta lá. Adoro este tema, adoro esta música. Quando vocês escolheram um tema para mim... E não fui capaz de assimilar a letra toda deste tema. Sabes que eu gostei da parte em que a Sónia está a fazer assim para ti, sabes? Aquela parte em que ela está assim. Eu tenho que ser sincero. Ela pensa que nós não sabemos a letra e tipo fica assim. Gosto disso que estás a fazer. Inglês, gosto tenho... disso que estás a fazer. Isto é humildade, senhoras. Eu tenho que ser sincero. Não foi. Este é um tema tão genial do Robert Palmer. É do meu tempo, dos anos 80. Eu peço desculpa, Paulo. Não foi, peço desculpa, Sónia, porque a Sónia deu tudo para que este tema saísse como devia de ser, e não foi. Zé, não tenho mais nada para te dizer, a não ser eu tenho. Só reforçar exatamente isto. Há poucas pessoas que são capazes de dizer desculpem, não correu bem. E eu, se calhar, às vezes também devia ter dito em outras situações, ou não correu bem, também e tal. Estou sempre a aprender, Zé. Tomara que te corra melhor para a próxima. Assim seja. Acho que era uma grande canção e tu podias ter brilhado muito. Sem dúvida, sem dúvida. Caro Freitas, eu acho que tu sabes que nós gostamos imenso de ti e nem sequer exigimos demais de ti, só exigimos que tu sejas tu, em bom, como sempre. E hoje, infelizmente, aqui, a semana passada foi ao contrário, foi menos bom na primeira por causa da brincadeira dos Metallica e depois ficou bom. Hoje, eu acho que quando chegados aqui, já só há 5, Zé Freitas, percebes? Já só há 5. A margem para falhar é tão pequenina e por mais que a Sónia te faça assim, o que só mostra que tu tens muito mais humildade que ela, na verdade. Estás a ver? Isso é verdade. É verdade. Isso também é verdade. Portanto, o facto dela acabar a canção a fazer-te assim mostra que... Agora, aqui não há margem para falhar. E tu sabes que hoje só há 5 e há 2 que vão ficar aí no fim e estas coisas pesam, não é? E eu, pessoalmente... Quando escolhemos esta canção, esperava que tu tivesses feito uma coisa tão mais poderosa, tão mais enérgica. Já não era a questão da letra, porque tu disfarças as coisas. É a questão do poder da coisa. E estavas tão preocupado que acabaste por não fazer nada de jeito com o raio da canção. Não faz mal, Zé. Fica para a próxima. Não, nada. Fica para a próxima. É assim, eu quando faço... verdade, hoje há 3 canções, já não é? Posso não, ou não hoje posso? Há 3 canções. Posso ou não posso? Fazes na terceira canção, Zé Freitas. Deixa estar. Olha, estás a ver estes 2 dedos? Daqui a bocado não os vês. Sabes. Então é o seguinte.
Eu quando faço assim ao José, é para ele não dar parte de fraco, porque isto faz tudo isto parte. Isto não é parte de fraco. Está caladinho, pá, deixa-me falar. Caladinho ou levas o filho? E o que eu ando a tentar dizer aos meus queridos candidatos e concorrentes e artistas, porque eles são artistas, artistas, é que tudo faz parte do showbiz, não é? Não temos que estar sempre certos, às vezes acontece, às vezes a letra falha-nos. Quantas vezes me falha a letra a mim? Mas a letra toda? Mas posso falar ou não posso falar? Não, mas pronto. E às vezes acontece, e o que interessa é nós darmos a volta por cima. É óbvio que é humilde da tua parte dizer aqui em frente a Portugal inteiro, sim, enganei-me na letra. Mas doravante, também te digo, depois de um concerto e a coisa não corre assim muito bem, porque eu sei que vais dar muitos concertos na tua vida, e sim, eu peço a Deus que seja, e de desejo do fundo do coração, no fim dos concertos, não vais dizer, nem pedir desculpa às pessoas, opa, pessoal, olha, enganei-me ali naquela letra, naquela parte, porque ninguém percebeu, e é tudo uma questão de atitude e de energia. Se tu nos transmitires boa energia e força, a letra é o que menos interessa, ainda por cima numa canção em inglês. Ele não percebe nada de inglês, isto é tudo uma grande falsidade, que ele estava para aqui a dizer, que ele fala português e mal. Mal e mal. Eu só o fiz perante a humildade, e porque durante a semana eu andei a dizer que eu iria dar o melhor aos Paulos, porque vocês escolheram um grande tema, sério. Mas tu não tens de dar nada melhor aos Paulos. E depois, Paulos, eu não Tu não interessas para nada. Tu estavas lá na cena do computador. Tu nem sequer foste ao ensaio. Nem ao ensaio foi, olha. A culpa disto tudo é de não ter ido ao ensaio. Ela não foi ao ensaio, pá, não estava lá. Olha, está calado, está bem? Olha que pela boca morre o peixe. Esta semana. José, prejuízos, prejuízos à parte. Prejuízos da nossa parte. Prejuízos da nossa parte. Eu acho que a tua voz é o que é, a tua prestação é o que é, o teu carisma é o que é, o teu cunho pessoal nas canções é o que é, e a brilhanta sempre qualquer canção. Portanto, nós vamos continuar a trabalhar nessa parte que nos falta. E tenho a certeza que a letra é o que menos interessa às pessoas que estão lá em casa e que te adoraram e que gostam de te ver. Portanto, votem no José. Papai, eu digo que me apetece. Deixa-me só dizer uma coisa. Eu chego onde eu chegar, eu já disse isto nas entrevistas, eu já cheguei muito longe. E conheci três pessoas fantásticas para além desta grande equipa. Tanto o Paulo como o outro Paulo, como a Sónia, são três pessoas maravilhosas. A Sónia, vocês não conhecem o potencial que ela tem. Portanto, e aquilo que for decidido neste programa. Eu já cheguei muito longe. Quem decide é o público. Sim. Exatamente, mas eu já cheguei muito longe e estou muito feliz por aquilo que vocês não me têm dado nada, até agora. José. E eu quero, não, só queria aproveitar isto para. Em nome da Leonor, que está aqui connosco, e de crianças que através da rede social me pediram. Linda, vocês deixam-me dar um beijinho só à Leonor, muito rapidamente. Posso, produção? Posso? Só um beijinho. Votos. Desculpem ter saído do cenário, só que isto vem ao encontro. Manuela é uma criança muito especial e hoje é o aniversário dela. Muitos parabéns. Vem ao encontro da Maria Eduarda, que se encontra no Funchal e que a mãe dela me pediu, através da rede social Facebook, para lhe mandar um beijinho. Está entregue a todas as crianças do IPO, todos aqueles que estão nesta situação, o melhor da vida para vocês. Obrigado, ok? Está entregue. Muito bem, José. Muito bem. Já sabe, o José Freitas já cantou duas vezes para o tentar convencer a votar nele. Portanto, não se esqueça, 760, 200, 405. Ninguém está livre de sair hoje, nem o José. Por isso, 760, 200, 405. Um enorme aplauso para o José Freitas.